Primeiro, azeite. Vamos colocar orégano, uma camada boa, pimenta do reino. Não podia faltar uma páprica, que eu adoro páprica. Dessa vez aqui, como não tenho sal grosso em casa, vou colocar sal normal. Agora é só misturar. .200 graus, 10 minutos. Vamos tirar, vamos dar uma mexida, tá? Colocar de volta, mais 10 minutinhos, tá? E aí está pronta. Olha aí. Tá magnífico, para mim está no ponto perfeito. É isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Até mais!